O seu celular, computador ou console fica travando quando você está jogando no seu mundo do Minecraft? Existem várias coisas do Bedrock que podem deixar o seu mundo favorito do Survival super lagado, meio que travando. Coisas simples que você nem imagina. Por isso, no vídeo de hoje, nós reunimos 6 coisas que geram muito lag no seu mundo do Minecraft Bedrock. Então, deixa o like e bora pro vídeo. O primeiro item da nossa lista é uma das grandes novidades da 1.17, que são as placas brilhantes. Não necessariamente se você ficar usando poucas, elas vão causar lag, mas uma grande quantidade vai gerar muito lag no seu mapa. Por exemplo, se você colocar 35 placas, vai estar de boa, não vai gerar lag. Agora, 70 placas brilhantes já dá muito lag. E se não for brilhante, não causa lag. Isso que é o mais bizarro, tá? Quanto mais letras brilhantes nessas placas, mais lag causa. Por exemplo, se você tiver 20 placas com muitas letras, já é suficiente para você começar a sentir alguns travamentos. O lado bom é que o lag só aparece quando você está perto, ou seja, quando você está renderizando as placas. E o mais bizarro é que quando você converte para tinta preta, para de dar lag, cara. Bom, dica importante: não abuse das placas coloridas. O segundo item dessa lista são os mapas, e ele tem o nome de assassino silencioso dos mundos. Olha só que doideira. Eles geram muito lag e podem aumentar muito o tamanho do seu mundo, deixando eles bem mais pesados. No Minecraft Bedrock as coisas funcionam de uma forma que é até um pouco confusa para explicar, mas eu vou tentar o meu melhor. Olha só, quando você faz o primeiro mapa, aquele do nível zero, sabe? Pois é, quando você faz esse item, o Minecraft Bedrock já gera todos os 4 níveis do mapa, né? Que você pode dar o zoom, aí você cria o mapa do nível 0, 1, 2, 3 ou 4. Mas no Minecraft Bedrock, quando você cria o mapa do nível 0, ele automaticamente já cria todos os níveis de mapa. Isso deixa muito pesado armazenar essas informações. Ah, Dil, mas e se eu fizer um mapa? Um mapa, beleza. Mas imagina se você fizer aqueles mapas gigantes, ou se várias pessoas estiverem jogando no seu mundo, isso vai ocupar bastante espaço. Principalmente porque eles ficam armazenados no seu mundo, tá? Não é só pegar esses mapas e jogar eles fora ou queimar, que eles vão ser realmente excluídos do seu mundo. Olha que doideira! Eles vão ficar lá salvos, se você gerou, eles vão ficar lá salvos para sempre, tá? Para sempre, oculto nos arquivos do jogo. É lógico, se você excluir o seu mundo, eles vão ser deletados. Mas para você deletar sem excluir o seu mundo, você vai precisar de um programa externo, cara. E isso dá muito problema em servidores grandes ou realms de vários amigos. No final das contas, use o mapa com moderação. O terceiro item da nossa lista é um item já muito manjado para quem mexe com redstone e sabe que dá muito lag, que são os funis. Eles causam lag sem você perceber. Basicamente porque os funis é um item de transição de itens. Ele vai tentar puxar o item de algum lugar e levar para outro lugar. Então, quando você está carregando a área, ele vai ficar tentando puxar o item, né? Então, de tempos em tempos, ele vai ficar lá, ó, puxando o item. Por isso, quando você joga alguma coisa perto, o funil puxa esse item, né? E ele vai tentar também ficar jogando esse item para frente, cara. Por mais que o funil e o baú que ele está mirado estiverem completamente lotados, cada um dos 5 slots do funil vai tentar ficar jogando o item para frente, mesmo se o baú está lotado. E isso, se você colocar 15, 30, 50 funis ao mesmo tempo, vai gerar muito lag. A dica de ouro nesse caso para evitar o lag é travar os funis com redstone. Se você travar os funis, ele não vai ficar tentando passar os itens para frente e vai parar então de gerar lag, ou melhor, vai diminuir o seu lag, né? O quarto item da nossa lista é a distância de renderização de chunks. Isso é um pouco até estranho, porque você pensa: a distância de renderização, ela é pessoal. Eu posso utilizar aqui pouco, eu posso colocar aqui 8 chunks, posso colocar 24, posso colocar 72. Isso vai depender de cada computador, certo? Não, errado. Se você joga servidor ou realms, isso
tem uma implicação gigantesca. E você nunca esperaria, mas isso afeta muito o desempenho do seu Realm ou do seu servidor, tá? Fizeram um teste o seguinte. Entrou um tanto de jogador dentro de um servidor, todos eles usando uma distância de renderização menor que 8 chunks. E o servidor tava lá, ó, rodando liso, lindo. E aí todo mundo colocou a maior distância que tinha, 72 chunks. Crashou o servidor e gerou lag absurdo. Por quê? Porque usa muito processamento do servidor. Então o ideal é usar a distância igual ou menor ao do mundo, ao servidor ali. Eu gosto sempre de usar uma distância de renderização de 24 chunks. Em celular isso é muito complicado. Normalmente as pessoas usam 8, 12, 16 no máximo. Então fica aí a dica. O quinto item da nossa lista é a distância de simulação. Distância de renderização é diferente da simulação. Basicamente a distância de simulação, quanto maior for ela, mais chunks ao seu redor serão carregados de fato. Então, maior a chance de spawnar mobs perto do jogador, itens crescer, vegetações desenvolver, enfim, ações acontecerem no seu mundo, né? E na distância 12 chunks de simulação, nós vamos ter 25 por 25 chunks ao redor do jogador sendo renderizados, cara. Cada chunk tem 16 blocos. Então seria uma área gigantesca de 400 por 400 blocos ao redor do jogador. Imagina se você está jogando aí com sua mãe, com sua irmã ou com seus amigos, sendo 5 pessoas, todo mundo utilizando aí cerca de 12 chunks e todos estão longe. Tem uma área de mais de 2 mil blocos sendo geradas ao mesmo tempo. Isso com certeza gera bastante lag. E esse problema piora porque o Minecraft Bedrock não é nada otimizado. Olha só, você tem dois blocos aqui, você tá vendo esses dois blocos, esse aqui e esse aqui, um tá do lado do outro. Então quando você pensa assim, você fala, ah, o jogo tá armazenando um bloco do lado do outro. Não! No arquivo do Minecraft Bedrock, um bloco tá em um lugar e o outro pode estar em um lugar completamente diferente. Então a gente tem que ficar buscando para poder puxar a informação e mostrar o bloco. É muito bizarro, é muito confuso, mas é assim que eles fizeram, não dá pra entender porquê e gera lag. Então, moral da história, usa a distância de simulação baixa de 4 chunks que tá de bom tamanho. E o sexto item da nossa lista é o tamanho do mundo. Basicamente, quanto mais coisas você fizer no seu mundo, quanto mais itens você tiver, quanto mais área você explorar, maior vai ser o tamanho do seu mundo, porque esses arquivos precisam ser armazenados em algum lugar, no caso, no seu computador, celular ou console. E a dica de hoje é tenta sempre manter o seu mundo abaixo de 2 GB, porque a partir disso, o seu mundo vai começar a apresentar muito lag, porque o Minecraft Bedrock, ele é otimizado, mas ele não é tão otimizado assim não. Então, se você ficar explorando muito o seu mundo, abrir muito mapa, ter muito item, colocar um tanto de funil ao mesmo tempo, com a sala de baú, com um tanto de redstone, maior vai ser o tamanho do seu arquivo do mundo mesmo, e consequentemente, maior vai ser a probabilidade de ter muito lag. Então, ou você não fica explorando muito o seu mundo, por exemplo, evitar ficar andando 20 mil blocos lá no fim, ou mapear toda a área do seu mundo o máximo possível, isso só vai aumentar o tamanho do seu mundo. E quer uma dica boa para você jogar feliz? Explora o quanto você quiser, depois se apaga os chunks que você não vai andar mais usando aquele vídeo que eu ensinei para vocês. Então é isso, galera, é um vídeo mais técnico, mas vocês entenderam. Não usar muitas placas brilhantes, não usar muitos funis, se for usar você trava eles. Distância de simulação e renderização sempre ali no médio para o mínimo e evitar de ficar renderizando muitas áreas no seu mundo e cuidado com os mapas. As dicas parecem muito básicas, mas elas causam um impacto que você nem dimensiona no seu mundo e no lag no seu celular ou no seu computador ou no seu console. Tchau!